Olá, gente. É mais um vídeo aqui que eu vou mostrar pra vocês eu consertando os animatronics de FNAF. Então, já vamos começar por esse cara aqui que eu não lembro o nome dele. Que você. Calma aí. Gente, se vocês não querem assistir, tá tudo bem. E eu não ligo. Que vocês que tem que decidir. Se não quer, não quer, não sei. Vocês escolhem. Calma aí. Isso dá certo. Que legal. Verdade, a mão. Nossa, todo está com a mão quebrada. Calma aí. Calma aí. Aqui. Enxugando. Eu acho que eu fiz um pouquinho de coisa errada, gente. A mão do Toy Frada, ele vai ficar assim. Ferrou. Será que eu vou ter que fazer isso de novo? Verdade, né? Não fiz a contornação. Vai. Ai, que raiva. Gente, tá muito calor na minha cidade. Vocês moram em Peró? Se mora, eu também moro. Gente, tá calor, mas muito calor, pior que é mesmo. Um calor que, meu Deus, eu desisto. Parece que eu desisto da vida. Desculpa por falar isso, que eu não sei se vocês podem ver essas coisas. Gente, o meu canal, ele não é infantil. Eu vi um comentário falando que o meu canal era infantil, mas eu já paguei. Vocês não devem ter visto, com certeza. Aí vocês vão acabar me xingando. Não sei. Vamos começar. Gente, vocês podem mandar nos comentários como que coloca música no vídeo enquanto a gente vai fazendo as coisas, né? Please. Please, é só pra eu saber mesmo. Please, please. Que safado. Ou será que era... Porra. Vamos ver. Que no outro deu certo. Será que só deu certo alguma vez? Não sei, vamos. Calma. Acho que foi, gente. Eu acho que não deu muito certo. Pega. Puxa. Também. Vamos. Ai. Gente, se tá muito calor na cidade de vocês, comenta aí. Mas se vocês não querer, tá tudo bem. A opinião é de vocês. Vamos ver aqui. Agora se tá certo. Ei, tá. Toy Fred, você prefere ficar sem mão? O que será que tem dentro da boca dele? O que
isso? Ah, as ideias. Ah, que legal. Então, gente, tem que continuar. Se ficar horrível, pode pular alguma coisa, pode, se quiser, pode pular. Tudo que vocês querem fazer é denunciar canal, se eu fizer alguma coisa de errado. Isso. Nossa, a mão do Toy Flash ficou parecendo um garfo, mas eu vou ter que deixar assim. Tô pensando, como que eu vou colocar a boca dele de volta? Toy Fred, deixa eu te dizer um negócio. Não reclama enquanto você ficar sem boca rapidinho. Oh, meu Deus. Uma raiva quando isso acontece que eu pego a cor errada. Uma raiva. O Chibuco. Vamos. Ai, cara, mano. Tô toda me coçando. Não. Você tem que... Acho que vai ser assim, ó. Pelo que eu lembro, eu acho que ele fica assim. Eu acho que ficou grande demais, né? Está tudo quebrado. Gente, é só essa história não, tá? Também tem a Puppet, tem o Balloon Boy. É só eles, pelo que eu lembro. E vocês vão se perguntar, mas como que ele não sabe? Se ele já faz 6 minutos que ele tá gravando o vídeo, ele não sabe? Meu Deus, mano, aí não compensa. Não compensa, não. Mas vocês vão falar bem assim. Não compensa, não. Gente, se vocês querem ajudar o canal a se inscrever, por favor, gente. Por favor, ajuda eu pelo menos um pouquinho. Mas ficou horrível. Tu, Fred, tu vai ter que ficar sem boca mesmo. Tô nem aí, tu vai ter que ficar com a boca assim mesmo. Gente, vamos fingir que... Pera, que é isso? Que é isso? Tá doido? Tá bom. Então aí, Fred, você sabe, vamos ter que fazer uma cirurgia. 2, 3. Oxe, mano, as ideias, como assim? Ai, não. Ah, foi a régua. Gente, eu demoro um pouquinho pra perceber. E Fred, olha seu espelho aqui. Tá, minha boca. O que você fez com ela? Fiz. O que eu fiz? Só fiz. Mano, você tá querendo tomar um soco na cara. Quero. Então vem. Então vem. Tá, Fred, você vai ter que ficar, eu acho que... Gente, não é 100% consertando as animatronic. Então, vocês não acreditam muito. Se vocês querem. Mano, eu tô conseguindo. Mano, esse negócio me ajuda muito. Nunca vi esse aplicativo. Eu só tive que abaixar e se perguntar. Então, como que você sabe mexer? Eu tive que ver os tutorial. É por isso que eu tô mexendo um pouquinho bem. Não sei se é bem. Ai, gente, tô cansada. Nossa. Mas a gente tem que continuar.
Ei, quem disse que isso podia aparecer? Não pode ficar postando não. Originalidade, arbátrio. Ai, gente, como que estão aí? Se eu cuido da minha vida, beleza. Tá bom. Vou ficar quieta aqui. Ai, meu Deus, não sei o que eu fiz aqui. Achei aqui. Oxi, bugou. Oxi, como que eu tô conseguindo? Mentira, eu tô conseguindo. Tá, Fred, você já não tá muito bom consertado? Não, cala sua boca e vai consertar eu. Nossa, cara, só pedir ajuda. Oi, peraí, eu pedi ajuda ou tô ajudando ele? Pera, verdade. Verdade? Não sei se é verdade não. Então cala sua boca. Ah, cala a boca você. Filho, tá achando que é um mestre na máfia? Gente, eu tenho uma escola. Eu estudo em uma escola que tinha uma menina que eu ficava falando. O meu pai é o chefe da máfia. Todo mundo ficava rindo dela. A pessoa vai comentar pra ela. Eu. Um segundo. Eu só vou no banheiro rapidinho. Rapidinho. Ah! Mano, eu tô conseguindo. Mano, calma aí. Eu só preciso comer. Mentira. Vamos, a gente tem que ir. Gente, desculpa por estar quieto, que eu tô prestando atenção aqui. Ficou ruim. Preciso consertar aqui. É hora de cantar. Gente. Ah! Eu acho que agora. Só passar aqui, assim. O Frederico precisa de outra.
por ele. Ixi, Frederico. Frederico. Você agora me deixou bravo, Frederico. Oxi. Mentira, eu borrei esse negócio. Calma aí. Calma aí. Calma aí, eu tenho que passar um pouquinho mais. É possível. Calma aí, isso não tá certo não. Então, eu acho que já tá bom. Eu acho que acabei passando demais. Mas eu acho que de onde dá pra ver não essa marca. Não sei. Nossa, mano, 16 minutos de vídeo fazendo só um até agora. 16 minutos de vídeo. Meu Deus. Eu acho que agora sim, mas também preciso fazer umas marchas. Gente, não, é porque eu já tinha terminado o Typefret. Mas, pois não, gente. Mano, meu Deus. Vamos ser que eu terminei. Por favor. Meu Deus do céu. 19h44 até terminar o Fred. Agora eu tô Ibone. Será que o Taibane vai ser um pouquinho mais difícil? Ou será que vai ser quase ao mesmo tempo? Não sei não. Não sei. Será? Cansado, mano. Ai, ai. Gente, desculpa que eu já disse umas 300 mil vezes isso.
se vocês querem assistir até o final, aí vai fazer assim. Não, se vocês querem, mas deixa deixa até no negócio de mais tarde. Que eu acho que aí vocês conseguem. A mãozinha ficou melhor do Toybone. Um detalhe. Ficou melhor. Dica, por que se você ficou com essa cara de machucada, você é menos quebrada aqui, ó. Desses dois, você é menos quebrada. Mas não, ó, tá fresco legal, tá bom. Uou, você não só dobrado, tá tudo. Toybone, a minha cara, olha bem pra minha cara. Eu vou te pintar, eu tô nem aí. Agora o resto vai ser tudo pintando. Deus do céu, não aguento não. Toybone, ele tem pensão pra pagar. É, Bonnie. É, Toybone, você tem que pagar pensão. Só vou te ajudar pra você ficar com uma pensão bem legal, hein, Toybone? Sei lá. Raiva. Ai, que raiva. Eu já salvei isso agora. Nananana. Então não sei se vou. Deixa eu lembrar que acho que eu tenho que fazer assim agora. Que raiva. Só deixa eu testar um negócio. Legal, hein? Nem dá certo. Então, Toybone, deixa eu te dizer um negócio. Você vai ter que ficar assim. 6, 6, 6.
comentários. Quantos será de comentário que eu vou ter? Será que eu vou ter nenhum? Não sei. Não posso ficar com ansiedade. Nossa, 25 minutos? Meu Deus. Gente, eu acho que vou encerrar essa. Agora, falou, gente.